Fala pessoal, tudo bem? Nesse vídeo aqui eu vou mexer numa televisão Sharp, modelo 2199. É um modelinho bastante interessante. Não é dos modelos que eu tenho, né, como meta aqui, como objetivo. Porém, eu queria uma dessas televisões que tivesse um vidro na frente. Essa aqui tem esse vidro aqui na frente da tela. E essa televisão aqui me apareceu por um preço bem razoável e num estado de conservação bem interessante, bem legal. Então, eu acabei adquirindo essa TV. Essa televisão aqui é do, acredito que seja do comecinho da década de 90. Ela tem poucos detalhes, ela tem um detalhe aqui que tá faltando aqui, a capinha, né, de fumê que fica aqui. Isso aqui provavelmente controle remoto, ainda não verifiquei. Acredito que seja um controle remoto. Aqui a portinha de abrir, ela funciona, mas ela tá um pouquinho travada. Acho que deve ser poeira. Isso aqui ela funciona, mas acho que com a poeira ele trava. Que agora ele soltou. É um pouquinho difícil, mas dá pra abrir e fechar. Ela tá um pouquinho travada, né? Aqui, ó, soltou. Eu tenho os dois alto-falantes, no caso que eu, por enquanto trouxe só um deles. O estado é razoável. Ele tem alguns amassados. Eu trouxe esse aqui que é o mais que tá em estado pior, né? O alto-falante aqui ele deve estar solto. Ele não tá funcionando, ele deve estar solto. Se a gente vira, que agora não vai dar pra fazer isso aqui. Mas a gente percebe que tem um. Ó. Ele tá solto aqui dentro. Por sorte, esse aqui não é selado, né? Com parafuso. Então acredito que dê pra gente abrir e fazer o reparo nisso aqui. Tá um pouquinho mofadinho, né? Tem uns mofos aqui. Isso aqui sai fácil. Esses amassados também não é difícil. Dá pra gente. A gente tira essa tela aqui e desamassa. Esse aqui não, mas o outro ele tá um pouco enferrujado também, mas também dá pra pintar essa telinha aqui, tranquilo. Dá pra pintar. A parte eletrônica da TV ela tá ok. Ela não tá ruim não. Tá funcionando bem, né? Vai ter pouca coisa pra fazer, mais uma limpeza. Eu quero dar uma olhada também aqui junto, né? Que seis que ela usa, principalmente na parte de áudio, porque essa televisão aqui parece que tem um. Ela tem um carinho especial aqui com o áudio, né? Ela tem até esses alto-falantes separados, tem um tweeterzinho, né? Um falante de alta frequência, onde sub, de média e sub. Quero dar uma olhada para ver se é só questão de marketing mesmo, ou se é realmente deve ter algum trabalho mais especial nessa área aí, né? Então é isso aí, é mais fazer a limpeza também, que tá bem sujo. E é isso aí, eu quero ver primeiro abrir ela e fazer uma limpeza interna para ver como é que ela tá por dentro e aqui por fora. Dar uma olhadinha aqui nos pininhos aqui. E vamos ver, né? Então vamos abrir a TV. E depois que ela estiver pronta, a gente faz a demonstração dela, né? Vamos lá então. Desligar ela aqui e abrir a TV. Aqui é o pessoal para remover o vidro. A gente destrava. Empurra, puxa essa parte de trás, né? Empurra esse aqui, puxa aqui. E a gente vem com ele para trás de novo. Termina de puxar, ó, ele sai a travinha. E depois a gente faz isso aqui desse lado também. Eu não vou fazer agora porque eu tô com uma mão só, né? E remove o vidro aqui por baixo. Ele tem um apoio aqui. Ele entra aqui por dentro, né? Então a gente puxa ele para cima. Para colocar aqui é a mesma coisa. A gente coloca ele assim, empurra ele um pouquinho pra frente, empurra a parte de trás e puxa, trava aqui, fica travado. Bem bacana, né? Porque dá pra limpar por dentro, porque tá bem sujo aqui também, eu quero limpar. Ó. Aqui já tá meio amarelado, não. Esse amarelado não vai ter muito o que fazer, mas vou dar uma limpezinha aqui, vai ficar bonitinho. Aí, nossas primeiras impressões aí com a TV aberta, ó. Primeira coisa que dá pra gente reparar aqui, além da pouquinho de poeira, não tem muita poeira, pouca poeira, é isso aqui, ó.
Lembra que a gente viu que já tinha sido feito um reparo? E realmente fizeram reparo. Não prenderam aqui. Acho, não sei se prende com parafuso também. Ele tem uma presilha aqui. Ah, não, aqui eu acho que é só presilha. Mas tava solto, viu? Acho que é só com presilha esse lado também. Esse lado também é só presilha. Mas esse lado aqui tava solto. Estranho, né? Mas enfim. E foi feito um reparo aqui na uma das fontes do Fly. Deixa eu ver se eu consigo pegar aqui direitinho. Esse diodo aqui, ó. Tem um diodo aqui do lado desse resistor aqui. Ele foi trocado ou ressoldado. E também foi trocado esse capacitor aqui. Ele não é o original da TV. Dá pra gente ver pelas soldas aqui, ó. A solda do capacitor tá aqui. Não tá. Ela tá diferente da original. E aqui também tem algumas outras soldas, tá vendo? Ela sofreu uma interferência até que pequena, né? A fontezinha do Fly. Agora, no geral, essa televisão usa capacitores Siemens, que são bons capacitores, muito bons. Dos melhores que tem, né? Tem alguns capacitores Philips também que eu já reparei. E tem uns outros aqui que. Deixa eu até ver se não foi mexido esse capacitor aqui. Aparentemente não. Mas no geral ela usa capacitores Siemens e Philips. Bons capacitores, viu? Não é capacitor pra dar problema, não. Tão fácil. No geral é isso, é muito fio aqui para um lado e pro outro, né? Vamos ter que limpar tudo isso aí. Vai dar um trabalho para limpar. Ela usa um tubo da Philips também, é. Um tubo muito bom, esse tubo tá em bom estado, não tá embaçado, tá com as cores muito boas, muito vivas, as cores bonitas. Aqui em cima a gente tem o controle aqui de canal e power, né? Isso aí, agora eu vou terminar aqui de desmontar. O emadeiramento dela tá bom também, de madeira. Muito bom. Não tá se desmanchando, não tem cupim nem nada. Apesar que isso aqui é uma serragem, né? É aglomerado, mas tá em bom estado. Isso aqui às vezes estufa. Ela tem um, na verdade, ela tem aqui nas laterais aqui, ó. Tem um pequeno estofadinho, bem pequeno. Aí, pessoal, limpa. Ainda vou dar uma revisão nos fios, mas as placas aqui já tá prontas, né? E deu mais trabalho do que eu pensava, viu? Tinha muita poeira, tive até que pegar um aspiradorzinho de pó aí pra conseguir vencer a poeira, porque não, a poeira saía de um canto e ia pra outro, né? De um canto e ia pra outro, tive que aspirá-la. Mas ele tá aí, voltou, funcionou direitinho. Eu liguei aqui para fazer um teste e também tem uma má notícia aqui que o alto-falante, não o Twitter, né, o mid-range aqui, não está funcionando em nenhuma das duas caixas. Essa aqui é a minha segunda caixa, né, que está um pouquinho enferrujada aqui. Não está funcionando esse alto-falante nem dessa outra aqui. Não acredito que esteja solto não lá dentro, não. Eu acredito que seja um problema no alto-falante. E eu tava dando uma olhada aqui, as televisões aqui de 10 watts, né? Se ia de 10 watts, tá, alto-falante é um alto-falante até que bem potente. Eu não sei se eu troco ele, se caso seja o alto-falante mesmo, né? Ou se eu mando recondicionar. Capaz que eu mande recondicionar. Pra ficar bonitinha, né? TV. Mas tem que ver, pode ser que haja uma possibilidade de esteja solto por dentro o fio, alguma coisa assim, apesar que pelo Twitter tá funcionando e o Buzz não, né? Geralmente a ligação vem pra cá e daqui vem pra cá, então não acredito que esteja solto não. Acredito que seja problema no alto-falante. E nem esquerdo nem direita, né? Nenhum dos dois funciona. Também não acredito que seja CI nem capacitor não. De repente poderia ser o capacitor, mas como tá dos dois lados e os dois alto-falantes, acho meio difícil ser aqui no circuito. Por falar nisso, né? Que é O o circuito é áudio. Acho que eu esqueci de abrir o datasheet do CI.
Ele é um LA. Deixa eu achar ele aqui. Acho que ele tá lá embaixo. Ele tá junto com a fonte aqui, ó. 4282. LA4282. Ele é. Deixa eu pegar ele. Aqui, ó. Classe AB 10 watts estéreo, né? Então é um seizinho de 10 watts, um seizinho bem potente para televisão, né? Mas uma televisão de 21 polegadas, quer dizer, teve um cuidado especial aqui essa TV no áudio. É, fizeram um áudiozinho bom para ela. Ela dessas caixas destacáveis deve ser para fazer ambientação de. Fazer ambientação do som, né? É um seizinho bem interessante esse cara aqui para uma televisão. Ele tem aqui, ó. STDA. Ele tem um decodificador estéreo, se não me engano, esse TDA aqui, 1524. É uma televisão bem completa. É estéreo, ela funciona estéreo. 10 watts de impotente, né? E é isso aí, eu quero agora dar uma olhada na. Eu não vou nem trocar nenhum capacitor aqui, não, porque essa televisão não é tão antiga. Quer dizer, não é tão antiga. Pelos capacitores ainda dá pra deixar eles aí, né? Capacitor Sims aí que não costuma dar muito problema, então. As minhas suposições estavam erradas. O alto-falante não está solto. Ele está bem preso, inclusive. Inclusive, até complicado tirar ele daí se precisar. O que estava solto era isso aqui, ó. É uma bobininha. Bem pesada, viu? Isso aqui deve ter. Sei lá, uns 300 gramas. Bem pesado. Pra uma bobina pesada, né? E olha só, a solda dele soltou ali. Soltou a solda e caiu daqui, ó. A bobina. Se a gente observar bem, ó, o negativo, né? Vamos chamar de terra aqui. Ele vem pra cá. E vem pra cá. Aqui vem esse fiozinho marrom que liga no alto-falante. E o fiozinho positivo, ele vem pra cá. Que vem aqui pro Twitter, tá vendo? Esse aqui ele vem pro um filtrozinho aqui, ele vai pro Twitter. E ao mesmo tempo ele passa nessa bobina que vem para cá, que vem pro outro lado do alto-falante. Então, quer dizer, essa bobina tá em série com o alto-falante. Então o alto-falante não ia funcionar nunca mesmo sem essa bobininha aqui, né? O que que eu vou fazer aqui? Com esse indutor aqui. Eu vou colocar ele de volta aí e vou ver se. Se eu prendo ele, não sei se dá pra prender melhor isso aqui, viu? Bom, primeira providência eu vou colocar esse senhor aqui, né? Soldar ele aqui de volta e vamos ver se ele vai voltar a funcionar. Muito provavelmente vai funcionar. E o outro alto-falante deve estar com o mesmo problema. Interessante, né? Olá. Ressoldado. Olá, Tcharam, eu estava pessoal, funcionou. tirando uma soneca. Assistei O vocês. alto-falante está bom, Eu é o assisti alto-falante de vocês 15 funcionam de watts, propósito, vocês entendem? E datado ainda me avisa de do 3 de fevereiro de trabalho. Em todo 93, caso, o que posso fazer por você? 25 anos, né? O incidente do tomate de que vocês falam aconteceu realmente, de fato. Foi uma Aproximadamente. significante ocorrência histórica que mudou o Isso aí, nascimento do nosso provavelmente o outro país. vai ser o mesmo probleminha. Olha o estado desse aqui, ó. Tá até sem um dos parafusos aqui, ó. Ele tá solto um lado, tá preso só por um lado. Também daqui a pouco solta, né? Porque. Agora. Essa plaquinha ela devia ficar no fundo aqui, né? O pessoal pensou mal nisso aqui, viu? Não ia ter esse problema aqui de. A gravidade ia funcionar a favor, né? Se ela fosse embaixo. Tem um parafuso meio solto aqui também, ó. Desculpa, Helga, a gente só tava. Esse parafuso Tô brincando, aqui pode tá assistir meio qualquer coisa, empenado, eu tem tô que ver doida pra isso. direitinho. Pois Mas ó, é o mesmo então, problema, tá vendo? o quê? Algum plano novo pra O mesmo problema, vai salvar? ser a mesma solução. É isso aí, vamos ver. Aproveitar e fazer a Ei, ressolda vamos nesse trocar cara de aqui roupa, também, que é de senão eu vou potência, deixar né? a TV por onde anda. Vamos Vamos lá, trocar de tá roupa, que eu tenho fácil qualquer isso aqui, coisa vamos pra lá. fazer. Cérebro inútil. Resolvido Capaz? também esse lado, era Caverna? isso mesmo. Ei, espera um minuto. O Isso me alto-falante está lembrou bom. dos túneis Fiz uma solda secretos. mais gordinha Que aqui, túneis mas secretos? reforçada. Maruna! Acho que eu vou deixar assim Impressionante, mesmo. não?
Uma rede de Vai ter muito o que fazer aqui. Vou aprender como isso aí, né? Se eu mudar a placa de lugar, mas aí vou ter que mudar os fios aqui também. Vou deixar assim mesmo. Não vai dar problema nos próximos 10 anos, pelo menos. Aí não vai dar problema. Isso aí, agora eu vou colocar a placa aqui, colocar o parafuso que tá faltando. E fechar de novo isso aqui, né? Vamos lá. Dá uma olhada no alto-falante. Será que ele é assim de fábrica mesmo? Tem uma... Isso aqui é silicone. Não tá amassado nem nada, nem rasgado. E tem um silicone aqui. Será que é pra aumentar a inércia, alguma coisa assim? Faço ideia. Esse aqui então, ó. Um mar de silicone aqui, ó. Curioso, né? Bom, essa tampinha de cima eu tirei, consegui retirar ela desparafusando por dentro, né? Aquele parafuso que tava meio solto. Agora, isso aqui tá bem difícil de tirar, viu? Tem que arrancar esse paninho aqui, ó. Ele é preso aqui na simples presilhazinha mesmo, tem um furinho aqui. Só que ele é colado em cima e embaixo. Deixa muito difícil de tirar, viu? Esse lado aqui, ele deu uma bela enferrujada. Tá vendo? Bem enferrujada. Mas vai dar pra recuperar isso aqui. Vou lixar esse enferrujado. E pintar. E não vai ser esteticamente visível, né? E também não vai ter muitos problemas estruturais aqui, não. Essa cola aqui é mais para fixação, né? Vai ficar legal. Mas tá bem sujo, tá vendo? Desamassar isso aqui tudo. Até mesmo na hora de retirar deu uma amassadinha extra, né? Isso aqui é bem preso. Essa cola aqui é uma desgraça, viu? Limpar, eu tirei também a frente daqui, que é removível, para fazer a estética com a televisão, né? Eu retirei, já aproveitei, retirei presilha simples. Tirar um pouquinho do poeira, né? Já que a gente tá com a mão na massa aí, vamos fazer tudo direitinho e completo aí. Dá uma lavar isso aqui, lavar esse símbolozinho, tá bem sujo. E é isso aí. Antes de fechar, vamos ver aqui como ficou a organização dos fios, né? Agora os fios já estão limpinhos. Acabei adicionando umas abraçadeiras aqui, né? Pra organizar melhor esses fios aqui. Não quis colocar esse fio de tensão muito alta aqui junto, né? Tá aqui, ó. Passei esses fios por aqui, que devia ser o original, devia ser por aqui mesmo, né? Talvez quando foi feito o reparo, tiraram e não puseram de volta. Coloquei esses fios aqui tudo junto, esses fios que vão pra lá. Ficou bem organizado aqui, ó. Bonito. Ficou uma televisão bonita por dentro, ó. Agora vai ficar bonita por fora também, Bom, porque eu... turma, tá aí a televisão, né? Bom, resumo da ópera. Os alto-falantes foram consertados. Agora funcionam os dois, não só o Twitter. A parte metálica. Eu acabei só tirando essa aqui que tava podre mesmo, né? Fiz a pintura dele. Tirei aquela ferrugem que tinha aqui nas beiradas. Esse aqui não sai, esse aqui é. Não sei se foi raspado, o que aconteceu, mas ele não sai. Parece ser raspado, raspou e saiu a tinta de cima, essa preta aqui. É o que aparenta. Enfim, os alto-falantes foram consertados, eu fiz a limpeza já, ó. Muito diferente, né? Do que tava antes. Antes não dava nem pra ler direito. Esse falante também. Aqueles indutores que caíram, eu acabei amarrando só mesmo com uma abraçadeira. Coloquei uma abraçadeira em série com outro e fiz uma amarração nele, né? E aqui tá transmitindo. Eu já assisti algumas coisas nela aqui pra ver se ela não ia apresentar nenhum defeito. Tá ok. Tirar aqui a luz. Essa aqui é uma transmissão do canal 8. O canal muda aqui em cima, né? Que é o canal 8.
Eu vou colocar aqui uma. Deixa eu preparar aqui, já devia estar fechado, pronto. Eu vou. Essa TV tem entrada de áudio e vídeo, né? Eu vou colocar uma transmissão aqui, ó. Faz a. Áudio e vídeo aqui. Ela entra no. Ela tem sistema. Aqui eu tô transmitindo em NTSC. Se eu apertar o botão aqui, ele vai pra PAL-M, né? No meu caso aqui, o PAL-M ele é. Eu tô fazendo a transmissão do computador em PAL-M. Na verdade, uma transmissão não, né? É uma entrada de áudio e vídeo. Tá aí, coloquei um chaves mesmo, pra gente ver como é que tá, né? Essa aqui é a entrada áudio e vídeo da televisão. Transmissão ela tá aqui, né? Em NTSC. E aqui é a entrada de áudio e vídeo funcionando perfeitamente. Ficou bem bacana. Consegue controlar o balanço. Por um pouquinho que eu não pego, que eu pego de O. nada. Ah, não, tô Os agudos. tarde, tô super talentada, mas Deixa eu eu aumentar um sempre pouquinho o volume. Olha, minha filha, quer sair daí que tá atrapalhando? Sim, papai. E o buzz, né? Os graves. Papai, me dá dinheiro pra ir até a venda. Menos contraste, né? Mas isso chega que quiser, porque todos os outros. Brilho. Então acho que teremos que terraplanar o bairro, baixinho. Legal a Mas televisão, agora viu? você tem que Ficou bacaninha, já deixei ela aí um tempinho aí pra e quem sabe o que vai acontecer com você se bater dar um uma carro visão com geral na alguém TV. depois que alguém está no meio oeste, como Manitoba hoje. Ai, O gente, isso esse é aqui muito também sério. eu Ah, não, você será que na dei sua uma vida você já lubrificada viu aqui isso? Estou falando sério. Eu sei, amigo, mas ainda não estamos a pior. Nas Acontece que depois presilhas, que né? você Ele sai ficou do meio barulhento, mas não serviço, tem você jeito. sabe que no Ele salão não da sai, esse sua barulhento dele empresa não você tem sai. um ótimo cantinho. Já lubrifiquei ele fica assim mesmo. Canadense, Mas sozinho, aí, mas agora ele tá cansado, funcionando, tá vendo? Antes ele mas tava com muita travando. fome. Eu limpei, fiz uma limpeza de poeira nele. E fiz uma lubrificagem. Porque só a limpeza de poeira não tava dando certo, não. Agora tá 100%. Tem, essa TV é curiosa que ela tem também entrada para fone. Entrada não, né? Saída de fone de ouvido. O que está acontecendo? Você deve dormir. Daqueles plug Acabaram de grande, dormir. né? Eles jogaram um apelão Mas na é isso aí. A única coisa, o único cozinha. problema que eu achei nessa Vejam. televisão mesmo é que o Realmente, isso não é liga e normal. desliga dela é aqui, né? Enfim, olha. Aqui ela fica só em standby. Aqui a gente tem o liga e desliga geral dela. O que acaba acontecendo é que a pessoa vai, no decorrer do uso, né, do dia, como ela não usa muito esses controles aqui, ela deixa fechado aqui e acaba ligando e desligando a TV por aqui. Não, não tem grandes problemas, né, se ligar e desligar por aqui. O único detalhe é que esse botão aqui fica meio que inútil, né? A menos que essa TV tem controle remoto, a menos que desligue e ligue por controle remoto. Tanto é que as televisões mais modernas nem tem esse botão aqui, né? É só a chave geral. Então, se você quiser usar ela sem controle remoto, você tem que ligar e desligar na chave geral. Aqui também não tem problema, não. Mas é isso aí, pessoal. TVzinha interessante, muito bonita, né? Ela é uma TV boa por dentro e por fora. Os componentes dela são de excelente qualidade. Pode ver, durando aí 30 anos, ainda vai durar mais. Quase 30 anos, 25, né? E o único problema que eu acho é isso daqui, que junta muita poeira aqui assim por dentro, não tem como você fazer uma limpeza melhor, não. Infelizmente, esse é um problema dessa televisão, mas de resto, não tem problema nenhum. Questão de qualidade, nada, né? Espero que vocês tenham gostado da TVzinha aí. Um reparo simples nela, né? Já tava meio que funcionando. Digo aí o que vocês acharam dessa TV aí, isso é legal? Vocês gostaram dela? Tem algum defeito? Você achou algum defeito nela aí?
E é isso aí, pessoal. Valeu aí, obrigadão aí por assistir, né? E até próximo vídeo aí.